Estamos aqui na beira de um fragmento de mata em Joaquim Egídio, onde os passarinhos cantam e o ar da primavera excita todos os seres aqui presentes. Mas essa história não começa aqui, começa na delegacia de polícia. Mostra a cara do pilantra, mostra! É isso aí, meus caros, estamos aqui na Delegacia de Proteção aos Animais e Meio Ambiente de Campinas, onde a Polícia Civil apreendeu duas gaiolas, uma delas com um açalpão, no meio de uma mata, com um rapaz perto, esperando que a armadilha fechasse para capturar alguns passarinhos silvestres, e isso dá cana. Sabe de mais uma coisa? Aves silvestres não são aves para se ficar em cativeiro. É proibido por lei, a não ser que você compre de um local autorizado pelo Ibama. Sabe onde você pode comprar? Se vira, não vou te falar. Oh, obrigado, garotão. Tá bonito aí, hein? Pois é, chegou rápido, se encomenda, hein? Correio tá bom. Trouxemos os dois meninos, quer dizer, o meninão e a meninona, aqui pro fragmento de mata, onde nós iremos fazer a soltura dessas maravilhosas aves. Tá um do lado do outro, bicho. Olha que coisa mais bacana, cara. A gente soltou um macho e a fêmea que, em teoria, dentro do recinto, eles eram um casal para chamar a atenção de outros machos. E agora tá um do lado do outro como um casal de verdade. Cara, isso é muito bacana, isso é muito legal mesmo. Gente, é por isso que eu tenho prazer em ser médico veterinário. Médico veterinário, e não só veterinário. Médico veterinário merece respeito, biólogo, enfim. Nós fazemos um trabalho de extrema importância para o meio ambiente, para a população. São os seus filhos, os seus netos que vão ter oportunidade de ver esse tipo de coisa por causa de trabalho como o nosso. E agora, para finalizar essa maravilhosa reportagem, momento homenagem ao traficante. Essa nunca mais vai ser utilizada. Graças a Deus, isso daqui não é reciclável, né?